posso. Claro, meu posso. Irmão. Sim. Falou que tem campo. É porque... agora já vai começar a entrar no campo da HGT. Aí vai ter mais campo ainda. A HGT vai aparecer oportunidade pra vocês. Com certeza. A HGT tem um cara que é meu amigo que trabalha lá, administrador. Segurado. That I laid my eyes on you, felt everything around me move. Got nervous when you looked my way, but you knew all the words to say. Then you left, slowly moved right in. All this time. www.armadamusic.com. Peraí que saiu da tela. Os dois tá. Tem um conteúdo hoje. We are only young if we seize the night tonight.